La final, comida à vista! Eu vou te matar, mano. Eu vou te matar. Não, peraí. Por favor, moço. Não me caga na calça. O quê? Não me caga. Rapaz, eu tô com fome. Eu preciso de comer, porra. Vai tomar no cu. Mas nós comemos salgado ali. Salgado é o caralho. Já viu ficar a pessoa viver com salgado? Quero comer meu arroz e feijão, pô. Salgado é o caralho. Vou te falando. Nós vamos entrar na porrada. Eu não vou arregar pra tu, não, hein. Tá achando que eu tô de brincadeira contigo. Mas nós vamos na ilha ali. Nós vamos é o caralho. Na ilha é o caralho.